Olha, gente, já cozinhou já as ervas, ó. As frutas, ó, já cozinhou. Ó, e você vê que tem bastante água, né? Tá bem cozido, bem cozidinho, ó, bem molinho. Aí agora eu vou passar aqui na peneira, ó. Aí quando eu passo aqui na peneira, ela se desmancha todinho, ó. O abacaxi, ó. Vai ficar só esse bagaço aqui, ó. Tá vendo, ó? Aí você vai amassar bem amassadinho, ó, desmancha tudinho. Até a beterraba tá bem molinha, ó. Olha só o chá como tá. Esse chá aqui, se tu mais chá aqui já fica boa, minha filha. Olha aí. Ficou vermelho por causa da beterraba. Beterraba é ótimo para o sangue, para quem tem anemia. Por isso que eu tô fazendo esse chá aqui com a beterraba, porque eu tenho anemia. As laranjas também, o limão é cítrico, né? E a vitamina C. E olha, gente, como é que fica. Você passa ela na peneira e que elas estão bem molinhas, ó. Ó, assim, a beterraba tá bem molinha, ó. Vai ficar o xarope, né? Quando colocar o mel, fica o xarope. Então, eu vou passar essas frutas aqui, tudinho aqui. E depois eu vou mostrar pra vocês o final. Eu vou bater, ó, no liquidificador, porque fica bem passadinho no liquidificador e você aproveita bastante as ervas, né? Aí você aproveita bastante as frutas, né? Não se estraga tanto passar no liquidificador. Aí, ó, vai coar ele, né? Olha só, fica igual uma sopona aí. Aí você vai coar que é pra que não tenha nenhum fiapozinho ou alguma coisinha ainda. O que sobrou de tudo, ó, foi o bagaço, ó. Sobrou só isso aqui, ó. Que fica uns fiapinhos. Sobrou só isso aqui, de tudo aquilo ali que eu fiz, ó. E tá aqui, tá fervendo agora. Agora eu vou colocar o mel. Agora eu posso colocar o mel que é pra dar o ponto. Aqui eu tenho esse mel aqui, ó. Aí eu vou colocar aqui. Como é muito, tem, eu acho que mais da metade do mel. Porque eu tenho muito aqui, ó. Aí pra dar o ponto do mel, da outra vez que eu fiz, ficou muito grosso. Pronto, aqui é só deixar pegar o ponto, né? Depois eu mostro pra vocês. Mas eu usei a metade do mel, ó. Ó. Tá vendo aqui, ó? Mais de uma metade que eu usei, ó. Mais de uma metade que eu usei do mel. Ó, porque é muito ali. Então, olha, gente, o nosso xaropinho, ó, como é que tá. Olha, aquela água secou todinha, ó. Ih, ficou embaçado. Aquela água secou todinha, ó. Ficou o xarope. E, ó, quando ele tiver assim, é porque tá chegando o ponto dele, ó. Ele fica Quando ele começar a ficar macio, que não tiver mais água, quando ele começar a ficar grossinho, aí é o ponto dele. Aí não deixa ficar muito, secar muito, porque senão fica muito duro. Que o outro meu ficou duro, porque quando esfriar fica duro, né? Então não deixa secar muito, não. Esse é o ponto dele, ó, o xaropinho. Ó, quando tiver assim, borbulhando, é porque já tá num ponto. E depois ele vai esfriar e vai ficar muito duro, então não deixa secar muito. Então é isso. Deu muito meu, porque eu vou fazer 2 vidros, ó. Viu? Já coloquei num, agora eu vou colocar no outro. Olha aqui, ó, fica igual uma papinha. Fica igual uma sopinha de criança.
Fica, ou então uma geleiazinha. Pronto, fica igual uma geleia. Olha, gente, eu já fiz, ó. Eu coloquei aqui no potezinho do mel, ó. Eu vou mostrar como é que ficou o xarope, ó. Ele ficou assim, parecendo uma papinha, ó. Olha que lindo, parecendo um doce de goiaba. Olha, quando ele tiver bem friinho, ele vai engrossar mais. Olha, ficou pura fruta. Isso aqui você coloca dentro do chá, é uma maravilha. Se você achar muito azedo, coloca dentro do chá. Você faz um chá ou esquenta só a água e coloca 4 colherzinhas dessa aqui, ó. Já fez um chá. Já pode usar como chá também, né? É uma delícia. Ó. E eu tava muito cansada e ficou bem, ficou bom. Ficou ótimo ele. E eu fiquei boa do cansaço também. Então é isso. Esse é o nosso xarope de abacaxi e de frutas e de ervas secas. Então é isso. Tchau e até a próxima.